Começando o vídeo novo, você já sabe o que eu vou falar, né, mano? Sorteio! Sorteio, moleque! Quer ganhar essa aqui? Olha o tanto! Sorteio! Você pode ganhar uma dessas. Olha, você pode ganhar. Sorteio, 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 sorteio. Tudo sorteio! Tudo sorteio! Eu quero mandar todas as cartilhas pra você que me assiste. E, mano, já sabe a regra, velho. Já falei quatro vídeos a regra, mano. Compartilha o vídeo. Compartilhe o vídeo, vem aqui no botão compartilhar, ou no Face, ou no Whats, lá no WhatsApp, beleza? Você fazendo isso aí, você já vai estar participando. Mas quer aumentar a chance? Venha nos comentários, aqui agora, vem agora e comenta, eu vou ganhar. Você tem que acreditar, então comenta, eu vou ganhar, beleza? Porque o aplicativo que eu vou sortear vai escolher por compartilhamento e comentário. E não esquece de clicar no joinha, vem aqui embaixo. Já clica no joinha agora no começo, parça. No começo do vídeo, mano. Nossa, que pão que eu tenho aqui. Já clica agora no começo do vídeo, beleza? E ó. Boa sorte pra você ganhar essa carretilha, tá bom? É isso aí. Essas são as regras. Compartilhar, comentar, eu vou ganhar e deixar o seu like. Tamo junto, abraço. Vamos pro vídeo que tá muito da hora. Três pipão na linha. Foi três, viu? Vai. Vai ser a sua essa aqui, tá? É sua. Vai ser de você. Tchau. Vai, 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 rapaziada. Agora aqui é igual pesca. Começando o vídeo novo. Eu falei isso pro meu amigo ficou. Boa, isso aqui tá da hora, mano. Não posso perder ele, não. Se eu perder, eu pego você, digo. Pega mesmo? É. Eu pego. Tá piscando vermelho aqui? Não. Tá sim. Agora tá, agora tá. Cadê o sol? Agora tá. Vou lá, digo. Vai. Fecha o portão. Sai da frente, sai da frente que o pozinho não tem freio. Sai da frente que o pozinho não tem freio. Pega na rabiola, pega na rabiola. Tá nervosa? Vai pro aeroporto. Vai lá contar a grama. Ô moleque, vai pra sua casa. Olha, ele vai na mão. Nossa, catelinho ralo, será que não vai? Não vai não. Se for, vou tomar ela, hein, Rai. Vai não, vai tomar ela não. É de mar ou de push? Traz, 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 traz. Agora tá a biola. Toma! Iu! Aí, agora ele vai. Ainda tá calinho. Foi lotado. Para, Digo, para, Digo. Ô, Digo, grava o vídeo falando que não vai devolver, não. Devolve, não. Assusta o cara, não vou devolver, não. Vou devolver, não. Pode devolver. Cortando, tá parando os dois. Fala, não devolve, não. Devolve aí, vocês falam, não. Fala, não. Fecha o portão, fecha o portão, fecha o portão. Fecha o portão, fecha o portão. Cortei a farei, cortei a farei. Caramba, Digo, cortou sua rabiola na maldade, Digo. Esse cara catou seu pico lá. Ah, é isso mesmo. É isso mesmo. Vou fechar aqui. Dá minha rabiola lá. Vou fechar aqui, é isso mesmo. Ô, maluco, dá minha rabiola. Dá a rabiola, não. Devolve a rabiola dele. Sai, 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 sai. Pode devolver a rabiola dele. Eu vim sem vento. Não, não é desculpinha, não. É com desculpa, não, parça. Arrelou.
desculpa. Não é desculpa não, pai. Tava com na linha, você veio. Ó, tá certo. Pega outra rabiola lá, mano. Eu quero igual essa. Como que eu vou tirar aqui, fi? Desembola, desembola o seu. Deixa o portão aí. Foi da hora agora. Deixa seu like. Foi da hora, rapaziada. É nóis. Vou desembolar aqui e já volto. É nóis. Olha o molecote aí, ó. Leva lá de volta. Rapaziada, já colocou uma rabiolinha nova. Ergue lá. Ergue cagonete. Tá mascando chiclete. Leva aí, leque. Leva. Amarrou igual. Você amarrou pra zoar, né, mano? Amarrei. Amarra certo aí, velho. Foi da hora. Cadê? Mesmo, foi, é sério, mano. Senão você ia gritar, né? Brigar, mas eu não falei nada disso. É a luva de pedreiro. Luva de pedreiro. Vem com a tropa do pedreiro. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Direito. Vem, cagoné, tá com medo, né? Senhor, não deixa ele com a minha dele. Tá piscando, tá vermelho aqui? Tá vermelho aqui? Tá. É nóis. Corta a porta, corta a porta. Tranca o portão pra ninguém entrar aqui. Vai lá, tranca o portão. Tranca o cadeado. Tá com medo, né, cagonete? Erga aí, você tá com medo, né? Tá com medo, né, velho? Bota no alto. Coloca, você tá com medo. Vai, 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 tia. Vai, Juninho. Vai, Juninho, Cleitinho. Vai, Juninho, Leitinho. Tá com medo, né, ó? Tá com medo, né, cara de salsicha? O Diego falou que tá com medo. Vai no particular. Diego, cortei a para, Diego. Ah, não quer tirar relo? Vou abaixar. Tira relo, parça. Dá pra arrancar a rabiola. Esse cara tá com medo. Vou abaixar, perguei outro na minha mão aí, eu vou cortar. Ergue logo, casca de ovo. Tá com medo do Digão? Vai cortar igual um avião. Nossa, rasgou pipa. Leva pra lá. Rasgou não, de São Paulo? Já tava. Não, aqui, ó. Ah, para. Já tava. Que drama, tava, hein, Leste? Véio, eu que fiz, hein? Ah, achei que já tinha rasgado. Não quer tirar ela, vou abaixar. Não, Juninho, erguendo. Ah, vai solar, nenenzinho, vai solar. Vai solar, vai pra sua casa. Vai solar, né? Vou esperar nada. Olha, tá no jeito. Fecha o portão, Não, vem. já tá trancado. Hello! Vai chorar lá na Bahia! Vai chorar lá na Bahia! Vai chorar, nenê! Só passou de mim. Cara, pra você cortar, ia parar e deixar o portão trancado. Corta isso aí, ia parar. Corta a porta. E traz isso. Vai pra Bahia, filha da mãe!
É o luva de pedreiro. É o luva de pedreiro. Tá chocando. Baixa aí, Digo. Que baixar, vou tirar ela assim, viu? Não abre, não abre, não abre. Deixa. Ele não tá aqui. Abre aí pra ver quem quer. Peraí. Tá no alto já. Ô, ele saiu, parça. Será que vai demorar? Ô, beleza? Cheguei. Alarguei outro. Fecha o portão! De novo! Bota outra! Ô, Guilherme, vamos, minha mãe tá atrás de nós. Ih? Minha mãe tá atrás de nós, vamos. Falou, Gui. Falou, mano. Se tiver, não. Pera aí, Zezinho, vou ligar pra ele. Rapaziada, vou abaixar, cortei puxando um monte. Vai logo, mano. Ô, Digo, posso fazer um pipa pra cortar você? Não, pera aí. Falou, Digo. Falou, mano. Mano, vou lá pra você, mão é quando tá com muita linha, parça. Ali não foi mão, não. Será que ele vai ficar bravo? Tá na mão, rapaziada. Se liga. Cortei a parede. Ô, ó, fala que o Sarah não tem, ó. Olha o tanto de rabiola que tinha no meu. É, né, rapaziada? Já deixa o like, hein, velho. Tá tendo sorteio, hein? Participa. É, né, rapaziada? Até o próximo vídeo. Olha, eu vou falar um negócio pra vocês. Chegamos no final do vídeo. Chegou no final do vídeo e você não compartilhou o vídeo pra você tá ganhando essa carretilha. Essas todas, essa aqui, ó. Você já viu falando isso aqui, mano? Você que quer ganhar essa carretilha aqui, ó, compartilha o vídeo. Vem aqui embaixo no botão compartilhar. Compartilha ou no Face ou se não no Whats. Beleza? É nóis, rapaziada. Tamo junto. Essa carretilha, mano, essa carretilha é muito da hora. Tchau, galera. Compartilha o vídeo pra você tá participando, tá bom? É nóis, até o próximo vídeo, valeu. Compartilha, hein? Essa carretilha pode ser sua. No dia 7. Tchau. Deus é fiel.